Bem-vindos ao Vlogmas do dia 6. São 11 e tal. Não liguei a minha cadela a ladrar. Sasha! Sasha, para com isso! É, já foste? Não. É 11 e tal, pessoal. Eu, entretanto, eu já tomei banho e já estou arranjada. E estou agora a tomar um pequeno almoço. Bem, ainda me falta maquilhar e ainda tenho que pôr um suéter por cima, meu Deus. Eu à tarde vou para a casa da minha tia e lá ainda faz mais frio do que onde eu vivo. Tipo, é mesmo bem frio. Por isso eu tenho de ir pronta para a guerra, como quem diz. Basicamente eu não vou fazer grande coisa, né? Já montei o vídeo de ontem que vai sair hoje. Já está pronto, entretanto. Hoje é assim um dia um bocado. Passa-me um dia um bocado estranho, né? Tipo, tenho nada assim. Vou só estar com a minha tia. A única coisa boa é. Vou estar com os cães dela, vou poder brincar um bocadinho. Ok. É esse o namorado dela. Ok, a minha mãe estava a mostrar uma notícia da morte da Sara Carreira, onde mostrava o namorado Ivo, porque ela não sabia quem era. Pronto, eu soube ontem à noite que ela tinha morrido no acidente de carro e eu fiquei mesmo tipo chocada. Eu acho que toda a gente ficou, porque opa, ninguém merece morrer com aquela ideia, tipo. Não que ele tenha assim uma grande diferença de idade, porque eu tenho 24, né? Tipo. E é boa sad, tipo, imaginem, tipo, morrerem tão novos, tipo, tem tanta coisa para fazer no futuro e tipo, é assim. É como dizem, tipo, nós não somos nada aqui, tipo. É boa sad. Eu quase nem consegui dormir a pensar nisso, tipo. Foi algo que realmente, tipo, chegou-me um bocado. Tipo, um bocado grande. Por isso, olha. Espero que a família consiga lidar minimamente com isto. O que eu duvido, porque é sempre uma cena bem má. Por isso, que ela esteja num lugar melhor agora. That's it. Pessoas, eu já estou pronta e vou agora só pôr um casaco e ir ter com a minha tia, que ela afinal está na casa de outra tia, mas. Anyway, em vez de ir ver uma tia, vou ver duas tias. Sim, vai ficar abandonada cá em casa. Olha o olharzinho triste dela, já sabendo que nós vamos embora. Oh. Se eu pudesse, eu levava-te. Mas não dá, vai sujar o carro de pelos. Tchau! Tchau, tchau, tchau. Parece roupa à neve. But I'm not. Alô, família! Estrela, tu viste-me vieste a correr, foi? Ah, fofi! Aquele gato é o mafioso! Ai, calma, fofi! Olha! Alô! Queria uma opinião, é que só ouço o sino dela a tocar ali, tipo. Dizem lá os meus seguidores, ó, mal educada! Of course not. Já estou aqui muito grande, outra vez com as minhas tias.
está cheirando a carne espetada. Porquê? Porque hoje é domingo e a pessoal come. Pois não, olha. Já foste? Estou cansada. Estou tipo morta. Parece que estive a subir uma montanha. Bem, foi metade de uma colina, mas já. Tipo, eu vim do lado de baixo. Já estou apingada na nariz e teu de magia. Isto é o pão de frita aqui. Pessoal, já acabei de almoçar. A minha tia fez arroz com couve. Ok, sim! Eu não sei se é uma cena que se fazem no continente ou não, mas tipo aqui eles, o pessoal mais velho costuma fazer bastante arroz com couve. Que, para quem não sabe, é tipo isto. Claro, tem arroz, tem muita couve, tem feijão, batata, batata doce e entrecosto e etc. Carnes tipo com porco. Tipo, é um prato assim um bocado mais pesado, but it's really good. Eu e a minha tia vamos sair de casa e vamos para a casa da minha outra tia, a primeira casa onde eu estive, porque a minha tia vai ajudar a minha outra tia a fazer bacalhau à Brás. Por isso eu vou ficar lá. Isto já são 5 horas por aí e eu agora vou para lá e vou esperar que a minha mãe e a minha irmã saiam do trabalho, porque elas entretanto vão me vir buscar para voltar para casa. So, yeah, tenho a cara completamente congelada, só para vocês querem saber.
Olá pessoas, eu já estou de volta a casa, são agora pouco, falta mesmo poucos minutos para as 7 da noite. Neste momento eu vou editar a capa do vídeo que vai sair hoje e já começar a publicar, porque o facto de eu estar fora de casa não ajudou muito, então eu ainda tenho de fazer essa parte para ficar ok. Ao menos o vídeo já está prontíssimo para ser publicado, o que já ajudou. Entretanto, a minha irmã não veio comigo porque ela vai passar uns dias à casa do namorado, então eu e a minha mãe estamos sozinhas por uns dias. So, eu espero que não seja muito secante, vocês sabem porque... Anyway, eu hei de arranjar alguma coisa para fazer. Aliás, eu tenho de fazer o BI algum destes dias, por isso, ao menos nesse dia vou ter alguma coisa para fazer. Por isso, agora vou editar a capa para publicar. Eu já temos jantar, porque a minha tia decidiu que iria fazer o jantar e mandar para eu trazer para casa. Por isso, ao menos essa parte eu já não tenho de fazer. Acabei de voltar de levar a Sasha à rua. Está super, hiper, mega frio. Eu tenho o nariz a pingar e tudo. Agora tenho mesmo a fervilhar porque agora estou dentro de casa e está mais quente. E a única coisa que me faz pensar é: se aqui está um frio, eu nem quero imaginar na casa da minha tia. Tipo, God save us. Anyway, acabei de levar a Sasha à rua e agora vou ver séries, porque eu sinceramente eu preciso de me distrair um pouco, porque se eu for para as redes sociais ou for para a televisão eu vou estar sempre a levar com a tragédia da Sarah Carreira, então eu quero me distrair um bocado disso porque deixa-me um bocado deprimida, se é essa a palavra certa. I mean, it's really sad, I just can't. Eu nem quero imaginar o que é que eu estou a passar, tipo, se a minha irmã morresse, eu acho que eu queria morrer com ela, ponto. Aliás, eu ia logo de seguida, tipo, I don't care. If you're not here, I don't want to be here. It's... Okay, anyway, pessoal, eu vou ver séries porque eu quero me distrair também. Pessoal, eu vou acabar o vídeo por aqui. É 11 e pouco e eu estou a tentar não fazer muito barulho porque a minha mãe, entretanto, já foi para a cama. E eu estou sozinha, ok? Caí no meu quarto, mas eu não quero mesmo fazer barulho, eu não quero que ela acorde. Eu espero que vocês estejam ou que consigam ouvir o que eu estou a dizer. Entretanto, eu só me quero ver série e agora eu vou acabar o vlog, mas por aqui, porque eu não vou fazer mais nada. Por isso eu tenho que tirar a minha maquilhagem. E ativar o sino para vocês também receberem notificação sempre que eu
Espero.